Os guardas chegaram. E aí, Jolene? O que vai fazer com o disco do Star Platinum? No episódio de hoje vamos aprender a como guardar um stand em forma de disco. Dessa forma podemos ver que o Star Platinum está mais que seguro. Nós três vamos passar pela revista corporal. O que eu preciso fazer com esse disco agora é conseguir tirar ele aqui do presídio de alguma maneira. Deixa eu dar uma olhada nesse disco. Eu acho que consigo aumentar um pouquinho o tamanho dos meus peitos. E aí?